oração Sancti Divigis para pagar dívidas para dormir. Bem-vindo ao canal Oração para Dormir. Essa oração foi feita para ouvir enquanto dorme. Essa noite, trazemos uma oração especial a Sancti Divigis para problemas financeiros, como quitar dívidas e cobranças em dinheiro. Venha orar comigo esta noite. Deixe nos comentários os nomes das pessoas que precisam ser abençoadas para colocarmos em nossas orações diárias. Coloque um copo de água ao seu lado e tome após a oração ou ao acordar. Gosta do nosso conteúdo e quer receber nossas orações via WhatsApp ou Telegram? Verifique o primeiro comentário abaixo. Gratidão. Querida Sancti Divigis, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos, as possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancti Divigis, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos,
a prosperidade infinita, a abundância, para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual.
venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos, as possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia,
daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome.
Irmã, intercessora do céu. Dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Viriges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão
com o Cristo. Assim clamo. Eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados. As portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Santa Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida.
dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa de Viges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas
que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior. Ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Viriges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor.
que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios.
dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Divinis, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita.
multiplicador dos pães e dos peixes. Dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos, as possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Santa Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora,
da saúde financeira. Mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus.
entra, onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sante Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção
e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Santa Diviges, permito e deixo para trás
todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus.
toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa de Viges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sante de Viges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo,
da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro, para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Edviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida.
luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sante Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho,
o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa de Viges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Santa de Viges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome.
abençoa o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Edviges,
protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira. Concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Viriges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser.
intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro, para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido
e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça
e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Santa Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza
dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância, para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material
e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados. As portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior. Ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancti Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco. A venda que almejo concretizar. A riqueza dos bons frutos. A prosperidade infinita. A abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo. A alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo. Da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade
seja sempre o meu guia. Daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor, que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome.
Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Sancte Divinis, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida. Dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão
com o Cristo. Assim clamo. Eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas, a chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar e retira todo o véu e os empecilhos presentes em minha vida. Luz maior, ampara os que necessitam de uma graça. Solto todas as preocupações em vosso nome. Mostra-me o que deve ser feito, ouvido e visto. Dai-me a força para o fim de recebê-la. Concede a todos aqueles que a merecem em vosso nome. Irmã, intercessora do céu, dai-me o equilíbrio emocional para que eu possa superar quaisquer discórdias e desequilíbrios. Dai-me o necessário discernimento para encontrar as respostas que tanto necessito. Santa Diviges, permito e deixo para trás todo o negativismo, os medos e as inseguranças. Coloco todas as angústias e preocupações em vosso nome. Abençoo o meu lar com a fartura e a bonança. Concede-me o emprego que busco, a venda que almejo concretizar, a riqueza dos bons frutos, a prosperidade infinita, a abundância para que eu possa contemplar a verdadeira felicidade da vida.
dai-me a força para conquistar tudo o que almejo e procuro, sem restrições e empecilhos. Irmã protetora da saúde financeira, mostra-me a riqueza da vida em comunhão com o Cristo, a alegria de seguir os ensinamentos do Altíssimo, da harmonia de viver em consonância com os ditames de Deus. Mostra-me os caminhos da luz e orienta o meu ser. Intercede por mim para que eu tenha resiliência com os negócios, pois eu quero enfrentá-los e superá-los. Que a prosperidade seja sempre o meu guia, daqui por diante, em nome de Deus Pai e Mãe, de infinita bondade, prosperidade e amor. Que eu não consinta com o mal, para que este não volte para mim. Que as tentações escusas sejam retiradas do meu caminho, dos vícios, da corrupção e da propina. Dai-me o equilíbrio financeiro para que eu possa crescer com o meu trabalho, o meu esforço e a minha dedicação. Gloriosa irmã, dai-me forças para que eu quite todas as dívidas, para que a remissão aconteça e a boa-aventurança permaneça. Concede-me a graça de conquistar tudo o que busco. Eu quero contemplar a vida em alegria e em comunhão com o Cristo. Assim clamo, eu mereço as dádivas da vida e a abundância infinita. Multiplicador dos pães e dos peixes, dai o alimento necessário para a alma aflita, para o fim de abandonar as preocupações excessivas e ser um instrumento de Deus. Toca os nossos corações e enche-nos com vossa generosidade e amor. Querida Santa Diviges, protetora dos endividados e dos que necessitam de um amparo na área financeira, concede-nos a graça de invocar o vosso nome. Derrama sobre nós as bênçãos da prosperidade material e espiritual. Venho, neste momento, fazer um pedido especial. Abre os caminhos que estão fechados, as portas
que se encontram cerradas. Abre todos os meus caminhos. As possibilidades infinitas. A chuva de bênçãos dos céus. Entra onde ninguém consegue entrar. E retira todo o véu.